Você sabia que tem como ganhar muito dinheiro todo mês com o YouTube sem precisar mostrar teu rosto? Pô, então, provavelmente você já sabe. Quem me acompanha sabe disso. Rei hey Nerd, Trunks não é o Peter aqui. Passando só pra falar que na descrição tem um link pra você aprender tudo sobre o YouTube. Tamo junto e fica com o corte. Pra caralho. E você vai ter uma experiência agora aí. Vai fazer a fritada, você é. vai, se, vai ter esse sentimento aí do palco. Você vai ver a adrenalina que é. A energia ali, a troca. Tem muita gente não aceita, né? Ir na fritada. Caralho, eu acho. Eu... Monarque, eu arrisco a dizer: eu falei pro Diogo Portugal. É a maior fritada da história, essa aí. Será? Por, porque nunca teve um cara tão no hype do cancelamento que vai fazer... No hype mesmo, assim, do... Tá agora acontecendo as paradas com você, tá é. ligado? De faz um mês que meio deu uma baixada na bola, mas... Sim. Às vezes, quem foi os caras que já se envolveu em polêmica foi, tipo, anos depois, tá ligado? Então, tipo... Verdade. Você é o nosso Justin Bieber, de <laughs> só que sem Porque ser bonito o Justin pegar Bieber, mulheres. ele foi tipo logo tá polêmica pra cara fazendo cuspindo na cara dos outros fazendo um monte de merda e ele foi lá no roast lá fez né então é lá pô Bruce Willis, eu acho que foi o último, se eu não me engano. Muita gente pica, assim. Eu vi um uma vez na Caitlyn oh, o dono Jenner. o Donald Trump, cara, que é mais ele... o presidente dos Estados Unidos. Hoje não era mas presidente ele não era, né? Mas eu fez. Eu né? vi esse, esse episódio, é. inclusive. É. é foda, né, cara? Pra caralho, pra caralho. E, e os caras falam que o Donald Trump é um cara que não aceita nada, não aceita nada, é. mas foram fritadas, né? Fritada. E tinha, tinha algumas piadas disso, pô, esse cara quer ser presidente, que ele já tinha esse discurso, ele tava se preparando para isso. Os caras falou, Era piada meio, para de ser retardado, você nunca vai ser presidente Sim. dos Estados Unidos. Alguns anos depois. Ele, ele tava, virou, né? Virou. Então, essa, muito, é, essa é foda, né, cara? A, a vida é imprevisível, não, né? Não, a vida não dá voltas volta, ela capota. Capota, capota pra caralho. Capota muito, capota muito. O Obama falou, inclusive, fez uma fritada no, no Donald Trump no, no Saturday Night Live, eu acho que ele fez, falou. É. É, pelo menos, tipo, ele fala: pelo menos eu vou ser presidente. Aí joga o Mike assim, tá ligado? Aí o cara vira presidente logo em seguida. Então, o Obama deve ter falado: puta merda, não devia ter feito é, que foda <laughs> é. é, a vida da, das capotadas. Então, esse fritado vai ser legal pra caralho por conta disso. Que você é, tá no hype aí dos cancelados aí. É, o hype Marvel. de um monte de gente que eu sou o cara mais odiado do planeta, né? Não, pelo menos do Brasil, né? É, acho que o ódio também é muito forte. É, tem uma galera na acho, esquerda me odeia muito, né? Eu não acho que é ódio, não. Acho que... É momento. Você é o cara do momento para pisar em cima. Assim.